Do lado mexicano. Nós vamos agora fazer o coração do bebê. É menino! É menino! É, olha a bilunga dele, ó. Tá aparecendo. Filma aqui, filma aqui. Olha a cabeça aqui, o nariz. Abre, filho da puta! Abre! Esse é o nariz, a boquinha, a bilunga, a barriga. Olha o pezinho dele. A cabeça, e a cabeça. Cabecinha. A bilunga do meu filho. Olha o sorriso da mãe.